Sejam todos bem-vindos ao canal do Professor Elmar. Pessoal, vamos começar uma nova playlist? Essa playlist é de eletromagnetismo, beleza? E a nossa primeira aula vai ser referente ímãs e linhas de indução. Tenho certeza que você vai curtir pra caramba, tá? Então, segue que agora vai ter uma aula toda. É isso aí, meu povo! Bora pra aula! E hoje é dia de aprender, né? Então vamos, vem comigo, ó! Hoje, o dia é ímãs e linhas de indução magnética. Não se esqueça, eu sou o professor Elmar. Bora lá! Curte aí, hein? Vem comigo! Bom, para falar de elementos de imantação, eu quero que você veja essa pequena simulação aqui referente a spin de elétron. Então você vê que tem uma rotação aqui, tá? Onde é possível verificar que no seu centro podemos fazer uma pequena analogia como se fosse esse losango. Observe que aqui está um pouco vermelho e aqui está um pouco cinza. Ou seja, eu vou ter um vetor, ou seja, mostrando exatamente para onde esse cara está indo. Então, meu querido, se eu tivesse um ferro não imantado, ele teria esta situação aqui, ó. Certo? Todo mundo doidão, ó. Indo para qual lado? Agora, se a gente conseguir alinhar todos esses caras desta maneira, teremos então um ímã, onde o seu lado aqui tem o norte e deste outro lado o sul. Pronto, dois polos, dipolo. E aí, tem alguns elementos da imantação, né? Veja só. Olha esse elemento da imantação. Suponhamos que eu vou quebrar este ímã. Quebrei. Cara, vai ficar uma parte norte, outra parte sul? Nananinaninha, não. Porque o que você quebrou, ele ainda continua sendo dipolo. Tendo norte e sul, consequentemente, a outra, norte e sul. Agora, sabe o que a gente vai fazer? Bora juntar de novo? Vamos juntar essas partes? Então vamos lá, juntando essas partes, o que acontece? Fica norte, sul, norte, sul? Não. Vai voltar a ser norte, sul. Caraca, que massa, velho. Então olha só, eu posso transformar um ímã magnético e atrair um metal? Sim, um metal você pode, claro que você pode. Vem comigo, ó. Eu tenho aqui um pequeno clip de papel. Onde? Eles estão com todos os seus spins rotacionando, não estão alinhados. Se eu chegar próximo a ele, olha o que vem de cá, ó, imã, todos eles ficam agora alinhados. Portanto, esta parte do imã aqui vai ser o norte e essa parte vai ser o sul. Vou transformar esse clipe de papel em ferro magnético. Beleza? Comigo, ó. Vamos para as linhas de indução. Linhas de indução magnética. Aqui, ó, eu tenho uma pequena foto de um ímã e várias partes de limalha de ferro. Limalha de ferro nada mais é como se fosse você pegasse e atritasse dois pedaços de bombril. Vai ter aquele pozinho de ferro. Tudo bem? Vem comigo. Ó. Como é que vai ser essas linhas? Desta maneira. Aqui sendo norte, aqui sendo sul. As linhas de indução vão sair do norte e vão para o sul. Observe aqui que o trajeto dele é exatamente igual às suas limalhas de ferro. Então, observe que tem mais limalha para outras partes. Então, vamos colocar todas? Pronto! Uhul! Show de bola! Ficou tudo agora com as linhas de indução. A gente já pode observar cada detalhe. Portanto, essas linhas de indução vão nascer no norte e morrer no sul. Ou saem norte e entram, chegam sul, certo? Bom, se são linhas de indução, eu posso pensar em vetor. Lembra de vetor? Comigo, ó. Vetor. Ou seja, do lado externo do ímã, tenho ele saindo do norte e indo para o sul. Contudo, dentro do ímã, as linhas de indução vão do sul para o norte.
Isso é importante saber. Entra o ímã, vai do sul para o norte. Então, as linhas de indução nessa situação serão sempre fechadas. Ok? Vamos lá. Falei de vetor anteriormente, não foi? A gente vai mostrar para você que, de fato, é um vetor. Veja bem. Vou tangenciar esta curva. Tangenciar essa curva. Esse aqui, eu vou ter uma vetor B1. Esse vetor é o vetor de indução magnética desta linha. Se eu chegar nesse ponto K, tangenciar mais novamente, tangenciando, eu vou verificar, vou ter esse vetor. Se eu tangenciar nesse outro ponto, vou ter este outro vetor. Show! Desta forma, posso fazer o somatório de vetor. Né? Então, como eu vou analisar aquele spin com esse vetor? Vem comigo, ó. Observou? Ele vai seguindo, sempre tangenciando esse círculo. Então, vem comigo, ó. Ímã sai do norte para o sul. Dentro do ímã, o sul para o norte. Ok? Então, olha só. Agora, vou colocar o spin aqui, ó. Como se fosse uma bússola, né? Essa bússola vai se alinhar de acordo com quem? De acordo com o vetor. Então, vai para cá. Se eu tiver agora um vetor nesta região, esta bússola vai alinhar de acordo com o vetor. Se eu colocar a bússola nesta posição, ela vai seguir o vetor. Observe o vetor. Então, esta bússola vai sempre seguir a linha do vetor. Então, se eu falei de bússola, é importante lembrar de campo magnético da Terra, não é verdade? Então vamos fazer uma simulação de campo magnético da Terra. Aqui, nosso planeta. Equador, aqui o Polo Norte geográfico, Polo Sul geográfico. Bem, 0 grau para o Equador, 0 graus para o Polo Norte, 90 graus para o Sul geográfico. Contudo, existe uma rotação, né? Lembra disso? E a bússola? Essa parte do norte está apontando para o norte. Norte com norte não se repele? Fato. Então, o que acontece? Existe uma rotação aqui, onde eu vou verificar que aqui em cima é o polo sul magnético. Então, norte da bússola vai ter atração com o sul magnético. Então, quando você observar polo norte geográfico, é o mesmo que dizer polo sul magnético. Uma pequena ação, observe 80 graus, 90. Ok? Bom, o que vai acontecer aqui embaixo? Embaixo é sul geográfico. Se é sul geográfico, é norte magnético. Uma pequena inclinação também, modificando. Pode mais ou menos 7 graus e meio. Por... Tá? Beleza. Bem, e aí nós vamos ter nossas linhas de indução. Tá aqui nossas linhas de indução. Ah, detalhe, isso aqui vai ser Equador, né? Equador magnético. Bom, as linhas de indução, portanto, eu vou ter esse aqui, norte geográfico, sul magnético. Aqui eu tenho sul geográfico, norte magnético. Portanto, as linhas de indução saem do norte, vão para o sul. Sai do norte, sul. Colocando todas nesta situação. Bem, e aí? O que vocês acharam? Aqui, mano. Legal, né? Top, né, pessoal? Curtiram a aula? Espero que você tenha gostado. Uma aula rápida, né, pessoal? Rapidinho. E aí, teremos mais aulas sobre eletromagnetismo nessa mesma playlist. Aguardem. Um grande abraço. Fiquem com Deus. Bons estudos!